Gotas de Misericórdia, um programa que te ajuda a trilhar um caminho de confiança na misericórdia do coração de Jesus, por meio da intercessão de Santa Faustina. Apresentação, missionária Paula Gontijo. Que alegria rezar com você mais uma vez, o nosso programa Gotas de Misericórdia. Que essa experiência bonita que estamos fazendo com a misericórdia de Deus seja para você, para nós, oportunidade de cura e de crescimento também, com esse grande dom que o Senhor oferece a cada um de nós. Hoje vamos rezar o número 944 do diário, que vai dizer assim: a paciência, a oração e o silêncio. Eis o que fortalece a minha alma. Há ocasiões em que a alma deve calar-se e não lhe convém conversar com as criaturas. São momentos em que não está satisfeita consigo mesma e se sente fraca como uma pequena criança. É então que a alma se agarra a Deus com todas as suas forças. Nestes momentos, vivo exclusivamente pela fé, e quando me sinto fortalecida pela graça de Deus, então sou mais corajosa no diálogo e na convivência com o próximo. Que bonito poder hoje receber de Santa Faustina esse conselho: a paciência, a oração e o silêncio. Talvez hoje você esteja vivendo situações na sua vida, até mesmo em relação ao outro, um amigo com quem trabalha com você, ou até mesmo na sua família, em que você precisa viver essa experiência da paciência, da oração e do silêncio. E eu digo para você, nem sempre é fácil. Traduzir em gestos concretos essas virtudes, esses dons, paciência, oração e silêncio. Mas com a graça de Deus, nós conseguimos. Então peçamos hoje ao Senhor essa graça sobre nós. Pode ser que há situações em que você precisa exercitar hoje a paciência, ou o recolhimento através da oração, ou até mesmo o silêncio, para permitir que Deus fale em você e por você. Peçamos ao Senhor essa graça em nossa vida. Vamos juntos rezar? Jesus, eu confio em vós. Obrigada pela companhia, obrigada por rezar conosco. Que a misericórdia de Deus conceda a você esses dons, essas virtudes.